Hoje eu vou mostrar para vocês operações que eu venho fazendo ao longo dessa semana. Operações mais curtas, mas que elas desempenham um resultado fantástico, tá bom? Para muitas pessoas, igual eu gosto de falar, isso pode parecer pouco, para outras vai ser muito. Agora, a grande questão que eu quero que você que assiste esse canal se apegue não é no valor financeiro, porque essa conta que eu vou te mostrar, obviamente, é uma conta educacional. Eu me exponho, mostro para vocês conteúdo de valor e essa conta vai trazer em quantias que qualquer um que está começando, ou até mesmo para você que já tem tempo de mercado e não conseguiu ganhar dinheiro, a lógica com que tudo que eu falo é executado na prática, sim, uma conta real, que eu vou compartilhar a tela do meu computador e vou te colocar aqui para ver ela, fechou? Antes de a gente passar para essa etapa do vídeo, eu queria pedir para que você se inscreva nesse canal aqui embaixo, não te custa nada, e o YouTube entende que esse vídeo é relevante para você, deixando o seu like também. Então você dá dois cliquezinhos de botão aí e a gente segue, tá bom? Para quem está chegando aqui agora, esse é um dos vídeos da websérie 10 anos em 1. Eu sou o Paulinho Lima. Fala, rapaziada! Sejam todos muito bem-vindos ao canal, onde eu tento levar um conhecimento para você que quer fazer do day trade a sua vida ou começar fazendo uma renda extra para mudar aos poucos, sem se arriscar demais. Tem para todos os perfis. Eu fui o cara que há 10 anos atrás eu fiz da maneira que eu encontrei. Não necessariamente precisa ser o caminho que você vai seguir. E através do que eu vou te mostrar agora, a gente vai chegar lá, tá bom? Mercado de dólar subindo forte, tá? Não vou entrar em análises aqui do que aconteceu. Bolsa caindo, vale também puxando, enfim. A grande questão que eu quero chamar a atenção para vocês aqui é para este relatório aqui. Porra, Paulinho, você me trouxe nesse vídeo pra mostrar que você ganhou 400 conto hoje, velho. Pelo amor de Deus, cara. Eu ganho 400 conto em minutos. E eu estou vendo aqui que você fez 9 operações. Sim, eu quero chamar a atenção de vocês. Eu vou compartilhar o relatório também dessa semana, tá? E eu quero que você aprenda a olhar para esse relatório. Não simplesmente as pessoas olham aqui, ó. Saldo de total. Quanto que sobrou o dinheiro? 412 reais. Beleza, bom demais. Não. Eu quero que você aprenda a extrair valor desse relatório. Simplesmente uma das coisas que eu mais falo para vocês aqui é o seguinte, pessoal. Vocês não precisam acertar todos os trades para ser lucrativo. Então veja aqui do outro lado do meu relatório. Eu tenho aqui 44,44% de acerto. Ou seja, das 9 operações que eu fiz hoje, por incrível que pareça, eu errei 5. Dessas 5, eu acertei 4. O que, que isso me traz? Isso te traz tudo que eu te falei ao longo desses vídeos, como eu não tive ansiedade para executar essas operações. Algumas pessoas vão olhar para Paulinho, mas tá bom, você tem 10 anos de mercado, você opera um lote muito mais pesado que isso, seus financeiros são maiores, é uma conta menor sua, tudo bem. Mas da mesma forma que eu executo nas outras contas, eu também executo nessas, tá bom? Nessa, no caso. É a mesma lógica. O que vocês precisam entender para ganhar dinheiro com trade e com mercado financeiro é exatamente o seguinte. Presta atenção que eu vou voltar aqui nesse relatório. Quanto mais pressão você tiver, mais dificuldade você vai ter de executar aquilo que você se propôs a fazer. Quanto menos pressão você tiver, melhor você vai desempenhar aquilo que você se propôs a fazer. Hoje eu recebi uma pergunta no box, o cara fala, as pessoas que obviamente ainda não sabem do conteúdo que eu dissemino, e compartilho aqui com vocês, o cara falou, Paulinho, qual que é a sua meta diária? Aí eu respondi, tá, a minha meta diária é fazer durante o dia exatamente aquilo que eu me propus a fazer. Simples, prático, rápido e certeiro. Aí o cara me respondeu, você não respondeu minha pergunta. Eu respondi sua pergunta. Saber quanto que eu ganho, quanto que eu deixo de ganhar não vai ajudar nada na sua vida. Agora, saber que você precisa vir para executar o que você se propôs a fazer, isso sim vai te trazer resultado. Vamos voltar para a tela. Então, cara, uma das coisas que eu falei em um dos vídeos que é indispensável e fundamental para vocês prestarem atenção. Quando vocês ganham quanto? Quando vocês perdem quanto? Aqui, durante um dia, eu saí de 320 reais de ganhos para 100 de prejuízo. Ou seja, eu acertei 4 operações tendo uma média maior do que a minha média de prejuízo. A minha média ficou 163 no lucro e 48 no prejuízo. E aí, o número de operações neste momento pouco me importa. Por que pouco me importa?
Você perceba aqui, ó, maior sequência perdedora. Isso foi agora à tarde. Eu não deveria estar operando à tarde, eu não opero as minhas contas na tarde, tá? Mas essa conta que eu estou fazendo um teste, eu mostrei para vocês uma planilha esses dias, tá? Em um desses vídeos, no qual essa planilha eu começaria com um lote. E por que eu não propus esse desafio para vocês ainda? Porque eu estou me adaptando a operar com financeiros menores e com os lotes menores, porque para quem me conhece sabe que eu faço muito preço médio. Então eu tenho uma dificuldade para trabalhar com um lote só. Cara, vai ter gente que vai falar assim: ai, Paulinho, mas eu só posso trabalhar com lote. Você vai ter que começar com um lote. Agora não é a minha realidade. Mas eu também, você não vai abrir aqui e vai ver assim: ah, salvei uma operação com 10. Não existe isso, tá? Não, não faço isso. E aí eu te chamo a atenção. Para questão de horário, né, que eu sempre falo também, que os melhores trades são de manhã. A minha sequência de prejuízo foi na parte da tarde. E presta atenção como que eu me comporto quando eu estou ganhando e quando eu estou perdendo. Quando eu estou ganhando e quando eu estou perdendo. Quando eu estou ganhando e quando eu estou perdendo. Por quê? Porque simplesmente eu não acho absolutamente nada. Absolutamente nada quando eu estou operando. Aí o cara vai falar: Paulinho, tá bom, me mostra o resultado da semana. Tá? Que foi quando eu me propus esse vídeo aí com vocês. E aí eu vou voltar aqui para a tela de resumo: R$ 810. Para isso é quase o que a pessoa, muitos brasileiros, né, ganham no mês. Tá bom? E aí, por que que eu não apresentei esse desafio para vocês? Eu vou chegar agora. Tem 2 dias que eu estou fazendo. Segunda-feira eu não operei, tá, nessa conta. Via de regra, eu opero ela sempre, mas eu vou dividindo entre níveis de alavancagem, enfim, outro vídeo eu vou entrar nesse ponto. Eu quero chamar a atenção de vocês para o percentual das operações vencedoras. Eu melhorei aqui, então, quando eu juntei 2 dias, eu saí de 44,4 e fui para 50. Dos 20 trades que eu fiz nesses 2 dias, eu acertei 10 e errei 10. Uau! Mas o que que não mudou? O que não mudou foi a média de lucro quase 3 vezes maior que a média de prejuízo, tá? Então veja que eu tive uma receita de R$ 1.283 e um prejuízo de R$ 473. Vamos equilibrar isso daqui para as pessoas começarem a pensar com a cabeça de empresa, que é o seguinte: imagina que você abriu uma empresa, uma loja no shopping. E essa loja no shopping, você abre ela, você tem que contratar funcionários para te ajudar, você tem o custo do shopping, você tem água, você tem energia, você tem uma série de coisas. Então você vai lá e vende no dia R$ 2.000, certo? Mas você já planilhou tudo, você sabe que o seu custo no dia é de 700, R$ 800. Então você faturou, você teve um lucro bruto de R$ 2.000 e você teve uma despesa. Um eventual, eu não vou chamar de prejuízo, mas você teve um custo para operacionalizar aquilo ali de 700, R$ 800. Aonde que isso vai entrar? Isso vai entrar aqui. Eu tive um faturamento nos últimos 2 dias de R$ 1.283 e eu tive um prejuízo, ou seja, um custo para fazer esse dinheiro aqui de R$ 473. Presta atenção, cara. Deixa o seu like, não te custa nada. Ninguém te ensina um conteúdo como esse na internet. É sério. Ou pelo menos se ensina, eu não conheço. Por favor, se você já viu, comente aqui embaixo. Eu não estou falando para você de técnica, de nada. Estou falando de coisa que muda resultado. A técnica é detalhe, tá bom? Então, perceba que a média das minhas operações vencedoras e das perdedoras, elas se equiparam. E aí a gente vem aqui para este cara aqui. Aonde você vê que eu não ultrapasso o meu limite de contratos. Não tem? Não é porque eu faço o preço médio que vai ter um aqui com 2, uma com 7, uma com 9, uma com 3, uma com 18. Não. Eu não ultrapasso o meu limite de contratos. E acredite, Paulinho Lima, quem vos fala, era um cara. Hoje eu não opero esses lotes mais, tá? Mas eu já cheguei a operar 50, 70, 80 lotes de dólar cheio durante uma operação, executar e sair, tá? Eu não faço isso mais porque, cara, não faz muito sentido para mim com dólar. Primeiro, com dólar nesses valores, tá? Na época eu fazia isso, o dólar era menos que R$ 3, ou seja, a volatilidade era muito maior. Tema para outro vídeo. Vamos entrar então, cara, no resultado das operações. Perceba mais uma vez como que o Paulinho se porta quando ele está ganhando
E como que o Paulinho se porta quando ele está perdendo, quando ele está ganhando, quando ele está perdendo, quando ele está ganhando e quando ele está perdendo. Você percebe que, via de regra, em 2 dias de operação, os meus resultados são crescentes. Óbvio que esse gráfico ele está distorcido ainda, porque eu preciso de mais dias para ele se desenhar melhor. Mas perceba que os prejuízos, eles vão fazer parte durante toda a sua caminhada e todo o seu processo. Claro que eu não acredito que esse gráfico, se a gente for levar isso à frente, ele vai seguir bonitinho assim. Eu sou ser humano, eu vejo coisas, eu interpreto coisas e muitas vezes também eu erro, perfeitamente normal. Agora, mesmo errando, mesmo interpretando alguma coisa que eventualmente vocês vão chegar a ver, eu vou te dar um exemplo, cara. Cadê meu exemplo? Aqui, ó. Depois a gente volta para o relatório rapidinho. Aqui, ó. A primeira operação que eu fiz hoje, essa operação me deu muita grana, foi aqui, ó. Operação do Just, de 1%, cravou a máxima, tá? Vocês já sabem, muitas pessoas fizeram. Inclusive, comenta aí, só para dar volume, quem fez a operação do Just hoje é essa aqui, que eu fiz também, eu vi que muita gente fez no Instagram, mas eu tava aqui no vídeo do YouTube. Comenta pra mim, essa operação foi linda, foi rápida, tá? Feito isso. O mercado volta a testar essa mesma região do Just do fechamento aqui por volta de 5 horas da tarde. Essa hora, cara, é raríssimo de eu estar no mercado. Raríssimo, raríssimo, raríssimo. É muito difícil de eu me fazer presente aqui nesse momento. Mas eu estava esperando para buscar o Snow, o cachorro da minha namorada na escola. Acredite, o cachorro vai para a escola, ele tem um lugar que ele vai todos os dias. Eu também acho absurdo. Mas, enfim, eu não tinha o que fazer, eu tava aqui olhando e cara, eu vou rodar a continha ali, porque ele tá em cima de uma região interessante para mim, é um just, eu vou fazer de novo. E aí, cara, fiz. Por quê? Porque eu tenho meu risco calculado, é essa operação aqui, ó. Preço de venda, 78. Cadê? Ou não é essa? Não, preço de venda, aqui, ó. Preço de venda, 98,5. Ou seja, o preço que eu vendi, 98,5, tá? Preço de compra. De recompra 22,5. Por quê? Porque é uma operação que eu trabalhei com dois contratos e ela tem preço médio. Pessoal, inclusive, se vocês quiserem utilizar e testar uma inteligência artificial que vai te fazer controlar isso daqui, essa corretora que eu uso, tá? Uma das primeiras corretoras focadas em traders no Brasil, que é a Clear, ela tá com um sistema de inteligência artificial que ela manda mensagem no seu WhatsApp te dando sugestões enquanto você está operando. É sensacional. O link para você ter acesso a isso de graça, plataforma e corretário de graça, tá aqui na descrição desse vídeo, tá? Então, cara, eu fiz uma operação de preço médio, logo tirei meu risco, a operação voltou e fechou com R$ 15 negativos. Por quê? Porque quando eu tiro meu médio, eu vendi aqui 98,5, foi isso que tá lá? Exato. Vendi 98,5. Quando o mercado volta, e eu já tinha tirado um nessa quedinha aqui. Ele volta, o meu médio já estava para cima, bateu no meu stop, eu saí fora perdendo R$ 15, tá bom? Essa é uma das estratégias que eu uso, principalmente para fazer operações mais curtas, igual essas, cadê? Que eu estou mostrando para vocês aqui. São operações que elas não são padrões de just clássico, igual eu ensino, tá? É óbvio que, igual eu te falei, eu opero várias contas porque eu tenho várias contas com perfis diferentes. A grande questão aqui, cara, é que você preste atenção na evolução do crescimento das coisas. Se eu trouxer você para essa planilha que eu ousei brincar com ela, que é a planilha do vídeo que eu mostrei para você, se você não tiver assistido esse vídeo, eu vou botar aqui no link também para você assistir. E aí eu vim brincar com ela. Obviamente eu tinha me proposto a fazer com um contrato, né? Mas eu te falei do preço médio, enfim, cada um vai ter que seguir sua vida. Não tem ninguém criança aqui. E aí eu peguei, copiei, colei e falei assim, cara. Eu vou começar a replicar meus resultados nessa planilha por alguns dias para eu ver se eu vou seguir o desafio publicamente ou não, tá? E aí, o desafio de começar com 2.000 e terminar com 100 em um período de tempo, né? E aí eu vim aqui e projetei o saldo remanescente que ficou na corretora. Eu fiz um saque, vocês lembram que tinha um saque de 8 mil, depois tinha mais quase R$ 6.000, enfim, eu dei uma arredondada, saquei e deixei R$ 1.870 no risco da corretora, tá? Aí no primeiro dia foi 138 e no segundo dia 412. Tá errado isso aqui, inclusive, tá? Eu preciso vir cá e preencher de novo, reformular, porque não tá batendo com os resultados.
Por isso que eu não mostrei. Eu não vou executar nada com vocês que eu não estiver pronto para fazer. Estou chamando a atenção. E aí, o que que eu queria mostrar? Que é legal. Eu me propus aqui, porque quando eu mostrei que seriam 286 dias para chegar no resultado, né, dos 100 mil reais, muita gente ficou chocada. Falou: nossa, Paulo, 286 dias é muita coisa. Né? E nem é 286 dias corridos. Isso aqui é mais de ano de operação, tá bom? Por que que é mais de ano? Porque você não tem 286 dias de pregão. E aí, mas eu falei, cara, isso pode demorar mais ou menos. E aí eu peguei e coloquei aqui a questão do level up, que é quando você vai subir de um contrato para dois, né? Que a alavancagem da planilha vai te permitir, depois de dois para três e tal, por aí foi. E segundo o meu level up, que são 3 mil reais, só com essas operações aqui que não estão nem ajustadas, deixa eu arredondar isso aqui rapidinho para a gente ver. O meu level up já não seria mais com 15 dias, com 18 dias, nem com 15. O meu level up ficaria agora, com o resultado de hoje fechado, com 10 dias de operação. Perceba que isso é saudável, mas isso também é tóxico, porque isso vai tentar te fazer alavancar mais. Na minha mão eu sei o que estou fazendo, na mão do iniciante pode ser que ele se perca. Então o ideal é que siga mais ou menos à risca ali o plano, tá bom? E aí, cara, você vê que, por exemplo, de 186 dias que está lá embaixo, como sugere a planilha, 286, desculpa, de 286 dias eu já cortei, ou teoricamente não acusei prejuízo aqui ainda, né? E vai ter prejuízo. Obviamente eu não vou fechar todos os dias positivo, mas se continuasse desse jeito, eu teria encurtado já aí 8 dias. E assim você vai acompanhando a sua evolução como trader. O cara saiu de R$ 1.870. Hoje ele foi para R$ 2.682. Paulinho, o que que eu vou fazer agora? Você vai sacar R$ 82 e comer uma pizza? Por que não? Para você sentir o sabor do dinheiro, você sentir a sua conta crescendo devagar, de forma sustentável. Você não quer fazer isso daqui da sua vida? Tá? Você não quer fazer do mercado financeiro a sua profissão igual é a minha hoje? Você precisa aprender a ter em meios a lucros e prejuízos, você precisa aprender a ter ganhos e perdas equiparados por uma matemática que te sustenta no longo prazo. Se isso daqui, a sua média, começar a chegar perto dessa, ou essa chegar perto dessa, você tem que chamar atenção, falar, cara, tem alguma coisa que eu estou fazendo de errado. Essa daqui abaixar não tem problema, mas essa daqui chegar perto dessa, tem problema. Eu pretendo seguir, se a gente for seguir com o desafio, de 10 operações pelos modelos de spread e variação que eu criei, tá bom? Respeitando aqui, ó, uma frequência. Ó, Paulinho, como assim frequência? Lembra que eu falo, tudo que eu ensino para vocês aqui no YouTube está aplicado dentro desses 2 dias de operação que eu venho fazendo. Frequência, média, taxa. Nananana. E aí, cara, eu te chamo a atenção para a seguinte coisa. Você já se inscreveu, já deixou o seu like? Não? Agora é a hora. Peço também que compartilhe esse conteúdo. Eu espero ter te ajudado, clareado e mostrado que eu não sou só um cara que vem cá falar com palavras soltas no tempo. Eu te mostro exatamente aquilo que eu faço e são coisas que são lucrativas e não lucrativas como as pessoas querem por aí na internet, que é fazer o oba-oba. Não lucrativas para você achar que você vai começar no day trade hoje e amanhã você vai comprar um carrão. Se você tá aqui, cara, eu sei que esse vídeo não vai ser muito entregue porque as pessoas querem comprar um carrão. Mas das poucas pessoas que estão aqui, eu vou extrair boas pessoas que vão mudar de vida. Simplesmente assim. Se você tá aqui como hater assistindo, fala assim, ah, que é isso? R$ 800 em 2 dias? Eu tenho uma mensagem para você. O seu comentário de hater não vai fazer eu me expor publicamente dessa maneira que você quer. Continua lá, sai fora desse canal, para de seguir e continua lá sendo iludido e feito de bobinho pelos caras da internet, que é isso que você quer. E no final das contas você vai continuar na mesma vida de quem me zoava há 10 anos atrás, 11 anos atrás. Eu mudei a minha. E você? Será que você está disposto a mudar a sua? Em contrapartida, todos que estão aqui, que são seguidores desse canal, muito obrigado mais uma vez da presença de todos. Eu te vejo amanhã. Valeu demais!